mais um vídeo aqui do canal e hoje eu trouxe para vocês mais uma dica. A dica de hoje pode ser considerada uma novela ou uma série. O nome dela se chama Operação Pacífico e é um drama policial baseado em histórias reais e conta com 60 capítulos. E a série está disponível no Globoplay. E nós conhecemos a Amália, uma mãe dedicada e capitã da unidade de inteligência da polícia. E ela se coloca em risco toda a sua família ao tentar capturar um misterioso e poderoso líder do narcotráfico. Então, para executar a função, a Amália é designada a trabalhar junto com o coronel Gabriel Pedraza. Inicialmente, eles têm diversos impasses, discordam de diversas coisas, se desentendem muito, mas ao longo da série, nós percebemos que eles começam a ter uma relação afetiva. A Amália, ela é casada com o Jorge e tem dois filhos, dois meninos. O marido dela, o Jorge, ele é um advogado corrupto e ele passa a imagem de pai perfeito, de profissional também, decente, enfim. E juntos, a Amália e Gabriel viajam por diversas regiões da Colômbia e do México, locais onde a drama de fato foi gravada, e enfrentam uma lista de inimigos, pessoas poderosas, para finalmente chegar ao gato, que é o famoso traficante, que muitas pessoas dizem até que ele não existe, de tantas pessoas que estão por detrás dele, protegendo, enfim. E a história conta o outro lado, o lado da polícia. E nós vemos a história de três policiais, um mexicano, um colombiano e um americano. E os três se unem para conseguir capturar esse grande traficante. É, então, pessoal, essa foi a dica de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Se você já assistiu, se você gostou, deixe aqui seus comentários. Se você é novo aqui, não esqueça de se inscrever no canal, deixar o seu like. Um beijo e tchau, tchau.